Minas Gerais, o negócio é o seguinte. A Polícia Militar apreendeu na madrugada dessa terça-feira uma arma israelense e de uso restrito das Forças Armadas na Ocupação Vitória, região norte da capital. Os militares chegaram ao local por meio de uma denúncia anônima e um homem foi preso. Dentro do camburão, o boêmio dizia que a sua prisão era coisa de Deus, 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 Deus. Dá pra se acreditar nisso, não? Parece até que teve verdade. Põe na tela aí. Nós estamos aqui na Central de Flagrantes, em Belo Horizonte, acompanhando de perto uma ocorrência que deu início na tarde dessa segunda-feira na região norte da capital. Equipe do Tático Móvel, do 13º Batalhão da Polícia Militar, receberam uma denúncia. Junto com o serviço de inteligência, foram até a Ocupação Vitória. Lá, estava informando na denúncia que havia uma mercearia. Neste local, estaria escondido armas e drogas. Os militares começaram a fazer uma busca no local e encontraram esta arma, um manjericó, uma pistola 9mm de uso restrito, importada, municiada e pronta para o uso. A equipe do sargento Marlúcio, juntamente com outros militares do 13º Batalhão, fizeram a varredura e conseguiram fazer a apreensão dessa arma, né, sargento? E também a prisão desse autor, que inclusive estava de liberdade provisória. Exatamente. Ele já havia sido preso no tráfico de drogas, estava em liberdade provisória, foi quebrado agora. Com ele foi encontrado essa arma de fogo na mercearia, onde ele trabalha, né, e diz que é proprietário também. E agora está à disposição da justiça novamente. Sargento, é uma arma de poder de fogo, né? Inclusive bastante conhecida no meio policial e também entre os criminosos também por essa potência de fogo, né? Exatamente, é uma arma aí que na verdade é o sonho de qualquer traficante, que é uma arma de alto poder de fogo, né? Israelense, uma arma importada, com raspada, carregada, pronta para o uso. Agora, em conversa com esse suspeito, o sargento, o que ele pôde relatar para a Polícia Militar sobre a procedência dessa arma, por que do porte dessa arma naquele local? Bom, ele falou que a Ocupação Vitória, lá contém muitos indivíduos na prática que faz prática de crime. E lá está um local muito perigoso e há muitos indivíduos armados. Então, ele, uma vez chegaram lá 7 indivíduos num veículo, pararam para fazer um lanche lá na mercearia e ofereceram para ele. Ele pagou R$ 3.500 pela arma e eles fizeram a compra como o restante do pagamento. Comprou essa arma, ele alegando que é para a segurança dele. Bater um papo com o Ronaldo aqui para também ouvir a versão do Ronaldo. Ronaldo, que situação complicada é essa aí, rapaz? Tudo é permissão de Deus, eu não vou esquentar muita cabeça não, eu sou pai de família e tudo que acontece é um propósito de Deus. Me denunciaram, eu não sei porquê, não tem problema com ninguém, não tem guerra com ninguém e seja feita a vontade de Deus, é só isso. Ronaldo, é a segunda vez que você vai preso, né? Isso. A primeira vez foi por qual motivo? Tráfico. Tráfico de drogas. É. Quanto tempo preso? 4 meses. 4 meses. E dessa vez, portando uma arma de fogo, de uso restrito. Você sabia que é proibido também, né, Ronaldo? Eu sabia, mas é porque eu tô num comércio, eu tenho estabelecimento da minha família, onde eu tiro o sustento da minha família, eu só apenas me preveni. Mas pelo fato da arma, você não pensou duas vezes, não, Ronaldo? Você sabe, ó, é uma arma que tá raspada, é uma arma de uso restrito, né? Você não tem porte da arma, você não pensou em trabalhar de outra maneira ali? A gente até pensa, mas um bairro que a gente vê como que está evoluindo, as coisas acontecendo, a gente pensa na família, eu penso na minha família. Eu creio que muitos de vocês também iriam pensar nas suas famílias. Isso é com certeza, todo mundo pensa primeiramente na família. Ronaldo, e agora? Vai cumprir, né, o que foi determinado para você cumprir e depois? Vai sair, vai continuar no seu comércio, vai comprar mais uma arma? Não, seja a vontade de Deus. Quem me colocou lá foi Deus. E se eu estou aqui de novo, que é propósito de Deus, porque eu já disso tudo eu já sei que Deus tem um propósito na minha vida e vai acontecer desse jeito. Eu não vou esquentar a cabeça e seja o que Deus quiser. Está consciente? Consciente. E quem tentou me ver mal, pode preparar, porque o propósito de Deus é maior na minha vida. Não consegue me derrubar fácil, não. É propósito de Deus. Aí está o Ronaldo, deu a versão dele, falou claramente sobre a primeira prisão, que foi o tráfico de drogas, a segunda agora com arma de fogo. Agora, preso em flagrante, vai ser conduzido aqui para a Polícia Civil e vai ficar à disposição da Justiça. Deu ruim, Ronaldo. Com Deus ou sem Deus,
Tiagão, travaram ele. É mais ou menos desse jeito, aquela tramelinha assim. Tá? Guardou você, Ronaldão. Lamento muito, meu velho. Ah, o peso com a arma, você pega. O que é o primeiro? Tráfico de droga, fica ruim, né?